Chega o fim de ano e a gente sempre fala a mesma coisa. Como esse ano passou rápido, não é mesmo? Enfim, já está chegando o Natal novamente. E esse ano as festas de fim de ano devem ser um pouquinho diferentes. Vamos ficar mais com nossas famílias do que nunca. E que tal prepararmos deliciosas bolachas natalinas? Existem muitas receitas de bolachas, mas essa vem lá de Ibarama. E é tradicional na família Menegazzi há mais de 80 anos. Conheça os segredos que a dona Claudete vai nos ensinar. Olá, me chamo Letícia Fagundes, eu sou extensionista rural da Emater RS Ascar do município de Ibarama. Hoje estou aqui na casa da família Menegazzi, na casa da Ivete e da Claudete, e a gente vai mostrar para vocês uma receita tradicional de família, que são as bolachas natalinas. Vamos a ela? Para a gente começar, a gente vai precisar de 8 ovos, 1 quilo de açúcar, uma xícara de banha ou 200 ml, 600 ml de leite ou uma garrafa, 2 colheres de sopa de sal amoníaco, uma pitadinha de sal e farinha ao ponto. Eu sou Claudete Menegazzi, sou moradora dessa propriedade. E a gente hoje vai fazer bolacha natalina pintadinha, aquela tradicional, que a minha mãe já fazia há entre 70 e 80 anos atrás. E a gente continuou fazendo e então agora a gente vai começar. Tá? São os ovos, os 8 ovos que a gente bate, daí junta o açúcar aos pouquinhos, vai mexendo, misturando. Mistura bem o açúcar. Aí a gente acrescenta a banha derretida, que são 200 ml ou uma xícara de chá. E a gente continua mexendo até dissolver todo o açúcar. Poderia se fazer com batedeira, mas a gente está fazendo na maneira tradicional, como a minha mãe já fazia. Agora, vai as 2 colheres de sal amoníaco no leite morno, mais para quente do que para frio. Aí o leite vai ferver aqui. Aí a gente junta com o que já está batido aqui, com os outros ingredientes. Mistura mais um pouco. E agora a gente vai acrescentar a farinha até dar o ponto da massa ficar lisa e fofinha, ao ponto de espichar com o rolo. Vou colocar os pouquinhos. Aqui a gente tem 1,5 kg, vamos ver se vai precisar mais ou diminuir. Afinal, a gente fala. Ai, bateu. Farinha de trigo, né? Claro. Colocando mais um pouco de farinha, porque até então não chegou. E junto com a farinha, nós vamos colocar a pitada de sal. Que é indiferente se agora ou antes, tanto faz. Deixei para colocar no final com a farinha. Bom, então agora, com o batedor já tá um pouco difícil para bater, eu vou colocar a mão na massa, literalmente. Mais farinha. E essa massa depois vai ser tirada da bacia, vai ser sovada um pouquinho na mesa. E ela vai ter que ficar um ponto bem fofinha e lisa, que dê para espichar.
Agora aqui já chegou o ponto de tirar da bacia para facilitar e eu vou colocar, despejar na mesa. E uma coisa que eu esqueci de falar é sempre trabalhar com mão limpinha, unha bem limpinha, principalmente nesse momento que a gente tá vivendo. Tá, agora é só sovar para pegar o ponto. E aí, ela ainda tá precisando de um pouquinho mais de farinha. Ela não pode ser muito dura, mas também não pode ser muito mole. A massa aqui já chegou ao ponto e a gente tem que sempre, ó, tirar o que tem nas mãos, porque senão ela sempre vai ficar grudando e a gente não sabe daí se precisa colocar mais farinha ou não. Então, essa aqui tá no ponto, ela não tá grudando, ó. E foi, no final, 2,6 kg de farinha. Agora a gente vai deixar descansar por uns 15 minutos e depois a gente volta para abrir a massa e modelar as bolachinhas. Bom, passados 15 minutos, o forno já está pré-aquecido. Aí a massa, ó, tem que ficar tapada para não ressecar. E agora a gente vai trabalhar com o rolo, então, para abrir e modelar as bolachinhas. Cortar em pedaços menores para facilitar. Tem que colocar uma farinhazinha na mesa, para não, sempre vai dar uma grudadinha. E é isso. Agora é só abrir e modelar. A bolacha não pode ficar numa espessura, não deve ficar numa espessura muito grossa, mas cada um faz a seu gosto, né? Ó, a espessura que eu tô fazendo é isso aqui, mas cada um faz a seu gosto. Aí nós temos aqui diversos, tem aquele laranjinha lá, a gente tem diversos modeladores, tem a carretilha, e quem não tem modelador e não tem carretilha, pode pegar um copo, não necessariamente uma taça, e aí, ó, facilita, pode pegar do tamanho que quiser, fica a bolachinha menor, aí fazer, essa aqui é específica pra... Elas são pequenininhas, né? Mas são, isso aqui é só para mostrar as possibilidades. Essa aqui é própria para quem gosta de fazer aqueles desenhinhos, aquelas coisinhas bonitinhas. Deixa de lado aqui. Tem aqui, ó, esse aqui é mais fácil para cortar. E aí nós temos também a velha e tradicional carretilha, ó. Aí a gente corta, dá uma ajeitadinha bonitinha aqui. Quem não quiser ajeitar também não precisa. E daí modela do jeito que quiser. A tradicional, antigamente, era assim que se fazia. É, a gente já cortou... E colocou na forma, forma untada, aqui foi untado com banha, mas pode ser untado com qualquer outra gordura. Aí elas vão pro forno, que é 180 graus, e elas vão ficar até dourar, tanto em cima quanto embaixo também. Então, as bolachas já estão assadas. E outras assando, mas as que já estão frias, a gente já vai fazer a cobertura, que nada mais é do que uma merengada, que são 8 claras e 24 colheres de açúcar, 3 por cada clara. E eu já coloquei na panela, porque ela vai pro fogo, vai ser feita aquela clara cozida. Aí depois que ela tiver cozida, daí ela vai pra batedeira, até ficar no ponto, e daí a gente mistura um pouquinho de suco de limão, mas é opcional. Aqui já está medido, 24 colheres. Aqui a gente mistura antes de ir pro fogo, para o açúcar dissolver. O açúcar dissolvido agora vai pro fogo, ele vai terminar de se dissolver aqui. E o ponto disso aqui, que eu tô acostumada a fazer, é colocar o dedo até ele aguentar o calor. Então esse aqui já está pronto. Se eu deixar mais, vai queimar meu dedo. Agora vai para a bacia da batedeira e a gente vai bater. Um pouco. Ela
ela já está criando, já começando a criar o ponto já do merengue, então eu vou colocar o suco de limão. Então já deu ponto, ó, parou ali, ela não cai, é porque já tá no ponto. Merengue pronto, bolacha fria, chegou a hora então da gente agora cobrir as bolachas com o merengue, que deve ser feito em dias que não tem umidade, porque senão ele desanda. E é só passar o merengue aqui e dar uma colorida com os confeitos a gosto, ou açúcar colorido, que se encontra isso em casas de festa, de supermercado, pode ser misturado, pode ser de uma cor só. E aqui já tem uns prontos. É só uma pequena amostra do que a gente faz para nosso consumo próprio. E espero que vocês tenham gostado disso, da gente oferecer um pouquinho daquilo que a gente sabe. E foi um prazer para nós, vocês meninas, terem compartilhado com a gente esse tempo aqui, essa tarde.